4 vitórias mais um empate diante do Duque de Caxias, os 13 pontos. Dá tempo de mais um. Negueba, jogada toda dele, bateu no canto! Gol! Negueba! Pro Flamengo! Aí o Negueba chamou a responsabilidade, tirou 2 da jogada. Chute forte no canto, sem chances de defesa para Felipe Sanches. Chicão, chamando a velocidade do Negueba. O Alexandre para de ali no meio, o Alexandre cansou. Negueba, o Paulinho tá livre. O Negueba viu, tem condição legal. Olha o segundo, Paulinho, cara a cara, bateu! Gol! É do Flamengo! Tem o Matheus pelo meio. Devolve de primeira, coloca velocidade o Flamengo. Negueba. Vai aparecer também o Digão pelo lado direito. Olha o Negueba, abriu para bater e amada! 46. O Flamengo quer a virada. Meia lua, Negueba. Tem cruzamento, bola na segunda trave. Digão, Negueba. Passou na boa, é do jeito que ele gosta. Negueba na linha de fundo, cruzamento. Everton de passagem deixou para trás o Arouca. A bola vem com o Negueba. O Paulinho já se dirige para a área do Santos. Linda finta do Negueba, olhou para a área, fez cruzamento. Paulinho dominou, girou, bateu para fora. Cláudio Vick levando a bola no fundo. Apareceu o Negueba no carrinho na bola, colocando para fora. Agora sim, bola no Cáceres. Arruma de lado para Negueba. Mais à frente saiu o Alexandre no giro para fazer mais um. Paulinho, Alexandre tá livre. A bola vem na esquerda. O Flamengo tem outro ataque muito perigoso. Esse é Negueba. Ajeitou Negueba. Bateu colocado para fora. Consegue fazer o domínio. O Negueba. Limpou bem a jogada o Negueba. Leva pro meio. Pode bater. Pé direito. Bateu para fora. We'll be right back.
vem Flamengo. Bola pro Magal ali pelo lado esquerdo. Foi pra linha de fundo, olha o cruzamento. Tira de cabeça o Wallace, Negueba vai empatar. Gol do Flamengo. Negueba empata o jogo na marca dos 36 minutos. Uma linda jogada pelo lado esquerdo. Magal foi a linha de fundo. Bola sobra para o Negueba, que bate forte na saída de Danilo Fernandes. Vem carregando o Negueba. Pode arriscar o chute. Bateu direto. A bola passou à esquerda do gol e foi para fora. Tem dificuldades o Flamengo para chegar. Negueba passou pelo Ricardo Bueno. Léo Moura está pedindo lá do outro lado, a bola vem pelo alto, amortece no peito Léo Moura. Everaldo ajuda na marcação, Léo Moura puxa a bola, Negueba recebe, passou Léo Moura na área, boa jogada, olha o cruzamento, Paulinho jogou por cima. Vem começar jogando o Flamengo com o Negueba, e é do jeito que ele gosta, é na velocidade, Alexandre pede na esquerda, o Negueba viu, prendeu, boa bola na direita. Aí o Val, vai passando o João Paulo, a bola chega primeiro no Negueba. Ameaça, bateu o Negueba na perna direita e amada. Negueba, mata com a sola da chuteira, devolve no fundo. Ótimo passe lá pro Léo. Voltou no feijão, ele tentou emendar. E o Negueba, será que consegue aproveitar? Não deixou a bola sair. Ainda o Flamengo no ataque. Negueba, cruzamento na segunda trave, a bola quicou praticamente na linha.